Fala pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos à Garagem 46, tá? E hoje, pessoal, vou mostrar um vídeo para vocês, é bem rápido e é bem simples, tá? Caçando barulho, fazendo vídeo aqui, acabei de fazer um vídeo e que você pode até conferir aqui no card aqui em cima. E acabei notando, galera, que meu carro tá com barulho na placa. A placa do carro tá fazendo barulho, vou mostrar aqui para vocês, ó. Olha aí. Olha como ela vibra. E fica fazendo esse barulho aqui, ó. Mesmo ela estando apertada, tá? E hoje eu vou mostrar pra vocês uma solução bem baratinha, bem fácil, bem simples, para vocês estarem resolvendo isso aí de casa, pessoal. Então vamos com mais essa dica, tá? Então, galera, tô aqui com a placa. Como eu já falei pra vocês, ela tá apertada, galera. Mesmo estando apertada, vocês viram aí que tá tendo esse barulho, tá? Então eu vou mostrar para vocês hoje uma solução muito fácil para a gente estar resolvendo isso aí, utilizando até um produto que a gente utilizou no vídeo anterior, tá? Se você não assistiu o vídeo anterior, vai lá e assiste, tá? E lembrando também para seguir a gente nas redes sociais, né? E ver tudo que você vê aqui no vídeo, você vai ver lá antes lá, tá? Então, para começar, nós vamos remover a nossa placa. Remove a plaquinha aí. Aquele negócio, remove para colocar de novo, tá? Vou te mostrar de forma muito simples. É simples mesmo, galera. Eu falo assim, remove de forma muito simples. Vocês acham que é sacanagem, mas não é sacanagem não. É simples mesmo. Vou remover a placa. Aqui no caso, estou usando o Logan, um Sandero, mas isso aí se aplica a qualquer um. Eu tô utilizando aqui para remover a placa um parafuso, uma chave na realidade Torx T20, porque o parafuso dele é Torx. Não sei se originalmente é assim, tá? Mas enfim, é um parafuso Torx, tá? E todo o problema dele tá aqui, não tá aqui em si atrás da placa. Não é a placa em si que tá causando esse problema, tá? É porque essa base aqui, ela é muito plana e curta, ou seja, a placa é parafusada aqui, porém ela vem até aqui, mais ou menos, e fica um vão aqui sem nada para segurar, sem nada, tá? Então eu vou diminuindo o atrito entre a placa e essa base aqui que fica balançando e fazendo barulho, tá? E o que é que eu vou utilizar para isso? Eu vou utilizar o mesmo dispositivo que eu utilizei para fazer o vídeo do capô, que a gente fez lá no capô, que colamos esqueci o nome disso aqui, tá? Mas eu sei que é o protetor de cadeira, mesa, enfim, para não estar ralando no piso da casa. É muito simples, galera, é muito simples, é mais uma dica do que um vídeo, tá? Você pega aqui cada um deles e você vai colar nas bases reto com o lugar onde você parafusa, tá? Vou colar um aqui no P e vou colar um aqui na parte de baixo aqui. Isso aqui vai estar impedindo, galera, que a placa ela balance, tá? Na hora que ela case lá. Agora sim, galera, agora sim o inteligente resolveu olhar primeiro antes de colar, né? Colei um pouco mais para cima, mas aqui na região do meio, mas como tem quadro aqui, já vai dar um contato bem bacana aí para estar amortecendo esse impacto aí no carro. Agora vamos parafusar para ver, né? Que não adianta, vamos fazer a parafusação. Agora vamos com nossa Torx T20. Apertar. Lembrando, galera, que no seu pode ser Allen, pode ser Fenda, pode ser Estrela, pode ser Philips ou sei lá como é que chamam aí. Tá? Não sei como é que chamam aí. Aqui chamam Philips de Estrela, Allen de Allen, enfim. Como chamar aí na sua região, tá? Aqui é uma Torx T20, se o seu caso for Logan e Sandero. Bastante, tá? Olha aí. Você vê o som agora, é um som seco. Ela não vai ficar mais batendo, ó. Olha como ficou. Tá batendo outras coisas aqui no para-choque. Inclusive esse emblema aqui. Mas não é ela, tá?
Então é isso aí, pessoal. Dica rápida que pode ser aí algo que tá lhe chateando, mas é algo simples, rápido, que dá para você fazer em casa gastando pouco. Gastei R$3 naquilo ali, tá? Espero que tenham gostado do vídeo, tá? Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com meu amigo e até a próxima. Valeu!